sabe que a gente tem que fazer dentro de campo. A gente já mostrou no campeonato a qualidade dessa equipe, o nosso jogo. Hoje, mais do que nunca, a gente fazer isso daí, que a gente combinou, que a gente já trabalhou e tudo. Mas hoje é importante a gente ter equilíbrio, parceiro. Pra gente fazer uma grande partida, pensar em jogar futebol e conseguir chegar nessa final, rapaziada. Bom. Pra gente ganhar lá na frente. Vamos lá, vamos lá.